E aí, pessoal, tudo bem? Sejam bem-vindos a mais um vídeo. E bom, hoje estou aqui com o meu iPhone. Infelizmente, a gente ainda não tem para os nossos aparelhos Androids, né? Android, não sei. Mas esse aqui é um iPhone e vamos lá, vamos começar a jogar Mario Run, Super Mario Run. Esse é um jogo bem legal que foi bastante esperado pela galera, né? Então eu estou aqui no meu iPhone, vamos iniciar. Infelizmente ele ainda não foi liberado, né, para Android, mas logo mais vai ser, com certeza. Até porque é um jogo que a Nintendo vai querer, né, ter o maior lucro possível. Ele tem algumas fases pagas, né, pelo que eu sei. Eu não sei muito sobre esse jogo, e na verdade é a primeira vez que eu tô vendo esse jogo na minha vida, tá? Então, se eu fizer besteira, se eu morrer mil vezes, vocês me desculpam. Mas vamos lá, toque para começar. Nossa, cara, esses sons do Mario são muito característicos, né? Eu jogava no PS2 com um CD lá que tinha 1 milhão de jogos, e aí tinha várias versões dos Marios, né? Dos Mario, do Mario, não sei. Conta não sei o que, depois não quero. Vamos lá, concordo. Li o termo, sim. Vamos lá. Apelido: Davi. Opa, calma, meu filho, não é assim. Davi Alex. Ok. Beleza. Tô bem animado. Esse é um jogo que foi lançado, né? Anunciado há bastante tempo. Então, vamos lá. Querido Mario, darei uma festa no castelo. Gostaria de vir? Farei um bolo. Com carinho, Peach. Claro. Nossa, cara, que. Nossa, é muito legal ver o Mario oficialmente, né? Porque a gente nunca teve uma versão pra celular, né? Tinha emulador, né? O iPhone tem emulador em Nintendo DS e tal. Inclusive, se vocês quiserem um vídeo, deixa aí nos comentários. Mas vamos lá, vamos iniciar. Nossa, cara, que jogo. Este bolo está no papo, aí de quebra ainda leva a Peach. Oh, não! Meu Deus. Nossa, velho, que legal. Seja bem-vindo ao Super Mario Run, você corre automaticamente. Vamos ver. Ele também salta automaticamente sobre pequenos obstáculos. Beleza. Legal, né, ter esse tutorialzinho. Ah, no caso, eu acho que não era pra ter clicado. Isso aqui era proposital. Pensei que eu já tinha morrido aqui sem perceber, né? Legal, pula bem alto. E é legal o jogo ser no modo portrait, né, também. Ele não é no modo, né, deitado, né, landscape, não é no modo paisagem. Então isso é legal também. Toque sem levantar o dedo. Vamos lá, deixa eu ver como é que é. Cara, que legal esse jogo. É tão simples, né? Você simplesmente vai pulando, mas é muito legal essa sensação de ser o Mario, de ser oficial, né? A Nintendo provavelmente vai atualizar, adicionar novas coisas, né? Pro jogo não morrer também. Porque eles vão lucrar bastante com esse jogo, com certeza. Pelo que eu sei, ele tem algumas fases iniciais e depois você consegue. O quê? Você consegue, né, novas fases pagando, né? Um valor que, se eu não me engano, é de 10 dólares. Não é um valor tão alto, mas enfim. E aí, o que é que tem agora? Acho que agora vai começar oficialmente, né? Acho que eu vou jogar uma ou duas fases aí pra vocês. Nossa, cara, tem que baixar. Baixando dados. Então, enfim, vou esperar isso aqui acabar e depois eu volto com vocês, beleza? Estamos de volta e vamos lá. O browser capturou a princesa Peach. O castelo está em ruínas. Todd fudido, vamos fazer. Ok. Beleza, acho que esse é o menu principal do game, né? Vamos aqui nos mundos. Provavelmente vai ser aquela telazinha. Nossa, legal. Diferente, né, dos jogos tradicionais, os mundos do Mario normal, né? Sempre foi naquele formatozinho meio reto e tal. Legal. Bom, primeira fase do primeiro mundo, vamos lá. Acho que eu vou jogar duas fases para vocês, depende também do tempo, né? Mas vamos lá. Cara, muito legal. Muito legal. Eu sou muito fã desse jogo, né? Então, para mim é especialmente legal assim, porque acho que dependendo da pessoa, talvez não seja nada demais esse jogo, né? Pra mim realmente é muito legal ter essa experiência, porque eu fui uma das pessoas que finalizou o Super Mario World, né, o do Nintendo 64, não, do Nintendinho, né, do, não, Super, não sei, acho que era do Super Nintendo. Então pra mim é uma experiência muito legal, né? Minha irmã também gosta muito desse jogo, ela tava até perguntando se eu já tinha baixado pra poder ela jogar também, mas cara, muito legal. O gráfico tá muito bonito também, eu quero ver isso no Android, né, e uma tela melhor. Eu tô com um iPhone aqui, então a tela não é nada demais, né? Mas eu tô aqui com o Lemax 2 também, que é um Android, e ele tem uma tela 2K, né? Então provavelmente vai ficar mais legal ainda.
Mas a primeira experiência é muito legal, né? Eu só não sei como eles podem explorar esse tipo de game, né? Que é só pulando, você não faz mais nada a não ser clicar pra ele saltar, né? Então, como que eles vão explorar isso pra que o jogo não fique repetitivo e chato, né? Ao longo dos mundos. Porque pelo que eu vi, ele tem muitos mundos, né? Muitas fases. E é só um movimento que você tem, né? Que é simplesmente clicar pra pular. Então, eu não sei como é que eles vão explorar isso, mas eu vou contando pra vocês ao longo das fases. E se vocês quiserem uma série, se vocês quiserem que eu traga mais vídeos sobre esse jogo, eu posso até fazer uma live, tá? Jogando com vocês, né? Vocês vão comentando, eu vou jogando. Eu acho que é uma ideia legal. Então, dê essa ideia aí se vocês quiserem. Eu posso fazer uma série mais aprofundada jogando várias fases, né? Não todas assim, mas se vocês quiserem também todas, por mim tudo bem. Mas é isso aí, vamos lá, o jogo tá bem legal. Curti. Será que a gente tem como entrar nos canos ou passagens secretas? Porque a gente não consegue, como é que eu falo? A gente não consegue mudar de lado, né? Então, enfim, como é que eu vou passar disso aqui? Ah, vou por baixo. A gente não consegue andar, né? Tipo, então como é que eu vou explorar a área secreta, sei lá. É, a gente entra no cano, né? Essa era uma dúvida minha. Claro que eles tinham que colocar isso de alguma forma. Mas enfim, realmente ele consegue. Então, legal. Vamos lá. É, eu não sei porque eu vou pegar isso aqui, mas... mas muito legal. Eu tô curtindo demais o gráfico desse jogo. Caramba, muito bonito, né? Tá bem moderno. Tá bem do Nintendo 3DS, assim. Eu tive um Nintendo 3DS. Acho que eu nunca trouxe conteúdo dele aqui no canal. Mas, cara, muito legal esse jogo, muito legal mesmo. Não tá sendo, assim, né, claro, é uma primeira experiência, mas não tá sendo chato, assim, não tá sendo repetitivo, né? A gente vê novas fases, novos caminhos, né, novas formas, né, de pegar as moedas e tal. Muito legal, tô gostando. O que que ele virou? Não sei. Deixa eu pular aqui, beleza. Estranho, ele não andou, né, ele volta automaticamente. Enfim, vamos lá. Ver como é que eu faço isso aqui. Acho que não tem como eu subir. Ah, tá, gostei. Então é isso. Essa foi a segunda fase. Gostei demais desse jogo, tá? Essas foram as primeiras impressões. Se vocês quiserem mais vídeos, mais séries, sei lá, algum tipo de conteúdo exclusivo do Super Mario, esse é um jogo que realmente parece bem bacana, então acho que tem como explorar bastante dele, tá? Vamos ver até se a Nintendo, né, sonhando aqui bem alto, ela libera o modo de criar fases e tal. Porque se ela fizer isso, eu acho que o jogo vai crescer muito aí. Então, é basicamente isso. Infelizmente, o jogo ainda não foi liberado para os dispositivos Android, né? Eu tô com um aparelho aqui que tem uma tela bem melhor do que essa aqui. Então, seria uma experiência bem melhor ainda. Até porque a tela é maior também. Então, caramba, seria uma diferença bem grande, né? Jogar aqui nesse aparelho. Assim que sair para Android, eu posso fazer um outro vídeo mostrando aqui nesse celular. Vocês podem comentar também, dando as suas opiniões. E é isso aí. Eu sou o Davi. Você está no canal Davi Alex. Agradeço demais a sua presença aqui no vídeo. E é isso aí. Inscreva-se no canal. Eu posso trazer vários outros vídeos sobre esse jogo. Então, deixe nos comentários. É bem importante. E é isso aí. É um prazer ter você por aqui. Não esqueça de visitar as nossas redes sociais que estão aí abaixo do vídeo. E é isso aí. Um abraço. Até mais. E tchau. Cara, joguinho legal. Que massa. Vamos ver. Terceira fase. Muito legal. Ele tá explorando bem, né? Assim, o jogo. Muito legal. Opa. Eita, como eu sou bom, meu Deus do céu.